Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã. A Igreja celebrou, na última semana, mais uma semana da família. E dentro de pouco tempo, no mês de outubro, acontecerá o Sínodo Extraordinário dos Bispos a respeito da família. Temos também consciência de que o tema da família, da castidade, da vivência do matrimônio, os ideais da família cristã, são postos diante dos nossos olhos com muita clareza pela doutrina da Igreja. Nós não queremos ser pessoas que apenas denunciamos os eventuais erros com relação à compreensão da família, mas queremos anunciar o Evangelho da família, a beleza, o valor da família, é aquilo que o Sínodo dos Bispos vai colocar diante dos olhos do mundo e da Igreja. Mas, se você entrar no site do Vaticano e procurar o Sínodo dos Bispos, você verá que o documento preparatório levanta várias questões que são postas hoje diante da Igreja e diante do mundo. Daí o fato de que eu tenho provocado, propondo a você, na sua reflexão e na sua oração, alguns elementos para nós entendermos a vivência do sexto mandamento, a qual se liga, de uma forma muito especial, à realidade da família. A família é chamada a desenvolver e a fazer com que cresça cada vez mais a experiência da castidade. O ponto de partida da castidade é a caridade, é o amor a Deus e o amor ao próximo, que depois se expressa na vivência da amizade, na vivência do serviço ao próximo e, segundo os estados de vida, esta castidade, a pureza de coração, vai se realizar de forma diferente, segundo a vocação de cada pessoa. Os homens e mulheres casados deverão viver a sua castidade na doação recíproca, na fecundidade, no serviço que podem oferecer à sociedade. Os homens e mulheres chamados à virgindade devem oferecer essa entrega da própria vida. As pessoas celibatárias no sacerdócio devem viver também castamente. E sabemos que existem muitos riscos, e sabemos que existem ofensas com relação à castidade. Algumas delas já foram objeto da nossa reflexão, quando nós colocamos que é uma ofensa contra a castidade a luxúria, o desejo desordenado ou o gozo desregrado do prazer venéreo. Quando o prazer é procurado por si mesmo, isolado daquela finalidade da união entre as pessoas e da procriação. Observamos também que a masturbação, uma prática às vezes muito, muito frequente, mas que em si precisa ser avaliada porque não corresponde à natureza da própria sexualidade humana. Quando também soubemos apresentar com o Catecismo da Igreja Católica que a avaliação desta situação com relação às pessoas que praticam tais atos precisa ser bem feita, com serenidade, com paz, em função também dos hábitos adquiridos e outros fatores psíquicos que podem atenuar ou até reduzir ao mínimo a responsabilidade moral. E chegamos agora há um ponto que é muito importante, justamente porque são palavras que são usadas na tradição da Igreja ou na Sagrada Escritura. A palavra fornicação, que é uma ofensa contra a castidade. É a união carnal fora do matrimônio entre um homem e uma mulher livres. É gravemente contrária à dignidade das pessoas e à dignidade da sexualidade humana, que é naturalmente ordenada pelo bem ou para o bem dos esposos e também para a geração e a educação dos filhos. Além disso,
é um escândalo grave, porque tantas vezes leva à corrupção da juventude. E aqui nós sabemos o quanto é grave quando se fala de amor livre. Essa expressão até passou de uso, porque as pessoas perderam realmente as rédeas do controle, do equilíbrio da própria prática da sexualidade, com consequências muito graves. A relativização da norma moral tem trazido problemas para a vida das pessoas, a perda do sentido, do rumo da existência. Há uma outra ofensa que é muito comum entre nós, a pornografia. Retirar os atos sexuais, reais ou simulados, da intimidade dos parceiros para exibi-los a outras pessoas de modo deliberado. Ofende a castidade porque desnatura o ato conjugal, que é uma doação íntima dos esposos um ao outro. É um grave atentado contra a dignidade das pessoas que se envolvem nesses atos, por exemplo, atores, comerciantes, público, uma vez que um se torna para o outro objeto de um prazer vulgar e objeto de lucro, e esse lucro é ilícito. E faz as pessoas mergulharem num mundo que é fictício. É pecado grave, e as autoridades deveriam impedir a produção e a distribuição de material pornográfico. Imagine a sabedoria do Catecismo da Igreja Católica quando nos oferece tais ensinamentos, e antes de se multiplicarem, por exemplo, nas redes sociais ou em tantas possibilidades de comunicação que existem entre as pessoas hoje, a circulação de material pornográfico se torna vergonhosa. Sabemos quanto os jovens, adolescentes e às vezes, infelizmente, até crianças, começam a circular, por exemplo, imagens do próprio corpo, uns com os outros, e com efeitos terríveis na vida das pessoas. Por isso os pais e mães precisam estar atentos. São João Bosco ensinava que a melhor coisa é a prevenção. O método preventivo de São João Bosco ensina o reto e correto uso da sexualidade, da afetividade, de todos os impulsos humanos, ensinando antes, como dizia um livro que eu lia na minha adolescência, antes que aprenda na rua, para que as pessoas aprendam o certo e não a indignidade no uso pornográfico, simplesmente erótico, dos dons da sexualidade que Deus concedeu a toda pessoa humana. O terrível fenômeno da prostituição. Um atentado contra a dignidade da pessoa que se prostitui, que é reduzida ao prazer venéreo, que se tira exatamente dessa prostituição. Quem paga, peca gravemente contra si mesmo, quebra a castidade a que obriga o seu batismo, mancha o seu corpo, que é templo do Espírito Santo. Sabemos que é um flagelo social ainda existente e muito presente em nossa sociedade. Envolve habitualmente mulheres, mas também homens, crianças, adolescentes, e quando se envolvem crianças e adolescentes, o pecado se multiplica mais ainda porque envolve o escândalo. É sempre gravemente pecaminoso entregar-se à prostituição, mas a miséria, a chantagem e a pressão social podem atenuar a imputabilidade do pecado, a responsabilidade. Não são poucas as pessoas envolvidas em prostituição que eu já tive oportunidade na vida como sacerdote, como bispo, de acompanhar e de verificar o grande sofrimento no qual essas pessoas são colocadas e que às vezes são julgadas exatamente na prostituição. Mulheres de uma imensa dignidade quando a gente conversa com essas próprias pessoas. Pessoas a serem respeitadas e valorizadas, que muitas vezes foram postas nessa situação por circunstâncias
pessoais, familiares, sociais e econômicas foram julgadas e são exploradas. E aqui, um respeito muito grande que devemos ter com essas pessoas e que a sociedade e nós também como igreja façamos o possível para ajudá-las na superação de tal situação. Existe uma outra coisa que é, infelizmente, muito comum. A igreja chama de violação a entrada na intimidade sexual de uma pessoa à força, com violência. É um atentado contra a justiça e a caridade. A violação ofende profundamente o direito de cada um ao respeito, à liberdade e à integridade física e moral, e pode marcar a vítima por toda a vida. É um ato intrinsecamente mau. É mais grave ainda se cometido por parentes próximos, o incesto, ou por educadores contra crianças a eles confiadas. Sabemos o como é grave essa questão da violação da dignidade das pessoas, como se multiplicam os casos, infelizmente, tão graves com relação a essa miséria chamada pedofilia, e o como nós precisamos ter, e a igreja tem tido esta reação forte para equilibrar, para superar tais situações, infelizmente muito presentes em nossa vida, em nossa sociedade. Quando a gente fala todas essas coisas, é justamente para que nasça a disposição de vigilância, de atenção e de consciência moral, porque cabe a nós buscarmos a formação adequada e essa formação nos leve a uma prática diferente que corresponda exatamente à dignidade das pessoas humanas que nós somos. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós queremos buscar juntos as respostas às perguntas que as pessoas nos enviaram. Caroline Aguiar, do bairro Telégrafo, mandou uma pergunta muito oportuna. O Papa Francisco falou que o cristão deve se envolver com a política. Qual a recomendação da igreja para as eleições deste ano? Um padre pode se candidatar? A igreja apoia algum candidato? Todos estão acompanhando que já começamos nessa semana a fazer entrevistas a modo de sabatina, de apresentação de programas de governo, com os candidatos ao governo do estado do Pará. Nós nos antecipamos. Começamos, como já aconteceu anteriormente, começamos primeiro para estar atentos e oferecer aos nossos telespectadores, oferecer ao nosso público da igreja e outras pessoas que se interessem por aquilo que nós queremos apresentar, apresentar com limpidez aquilo que os respectivos candidatos dos partidos estão oferecendo. Começamos ontem e vamos continuar nas próximas semanas. Então nós queremos oferecer elementos de discernimento nas proximidades das eleições. Eu ainda, nos nossos programas, eu ainda darei algumas indicações, alguns critérios. Mas vale a pena, a partir da pergunta da Caroline, dizer já algumas coisas. Recomendação: cada um de nós que deve votar para presidente da República, senador, deputado federal, governador, deputado estadual, são muitos cargos que precisamos nos posicionar. Cada um deve votar segundo a sua consciência. A igreja tem algum candidato? Eu já disse em vários ambientes e aproveito para dizer aqui também. A igreja tem uma forma diferente de outros grupos religiosos, porque nós precisamos respeitar a consciência. E eu vou dizer, candidato A, B ou C, todos já sabem que durante esse período uma série de pessoas que são postulantes a cargos políticos procuram
a mim como arcebispo, ou os bispos auxiliares, ou os padres, e de repente todo mundo vira católico. Todo mundo diz que é católico, e até as pessoas dizem assim: olha, se o senhor apoiar, nós vamos trabalhar para ter benefícios para a igreja. Nós não estamos interessados em ter um lobby da Igreja Católica. Se outros grupos da sociedade buscam ter esse tipo de influência, eu peço que nos respeitem para que nós não trabalhemos nessa direção. O católico vai ter a liberdade para escolher o seu candidato. Eu não vou impingir qualquer candidato e também não poderei dizer a um candidato: então tá bom, agora o senhor vai arranjar terrenos para a Igreja Católica, o senhor vai arranjar verbas para a Igreja Católica. Não me interessa isso. O que me interessa é que nós tenhamos políticos que busquem a verdade, a justiça, o bem comum, a participação de todos, a valorização dos mais pobres. É isso que eu quero ver depois que a pessoa é eleita. Então os critérios estão aqui. O que o candidato tem para oferecer? Veja essa cartilha que está sendo usada nas nossas paróquias. Veja esse seminário que cada região pastoral está realizando nesse período, porque nós nos antecipamos. Qual é a ficha do candidato? O que ele já fez? Efetivamente ele só conversa ou já fez alguma coisa? Você procura conhecer efetivamente aquilo que a pessoa tem a oferecer? Bom, e aí você poderá decidir sobre o seu voto. Depois a Caroline faz ainda uma pergunta sobre candidatura de sacerdotes. Há uma orientação muito clara da Igreja que os sacerdotes não devem se candidatar a cargos políticos. Até existe uma norma da Santa Sé que diz que o sacerdote que vier a se candidatar, a se eleger, deve deixar o exercício do seu ministério. Porque ele tem que ser o ponto de união. Ele tem que valorizar, sim, que os leigos e leigas participem da política. Isso é muito importante. Mas ele tem que estar arbitrando também diante das várias correntes, porque eu posso ter numa diocese ou numa paróquia pessoas que sejam de vários setores da política, de várias convicções, respeitar a todos e dizer: mas aqui na igreja é o espaço da união, o espaço da busca do bem comum. Luiz Sérgio Júnior Valdecans: o abraço da paz durante a celebração eucarística é antilitúrgico? De forma alguma. Eu distribuí aos sacerdotes nesses dias uma carta da Congregação para o Culto Divino, explicando, e teria oportunidade de, em programas sucessivos, falar a respeito disso, do valor do abraço da paz. O que a gente precisa estar atento é que às vezes as pessoas fazem do abraço da paz aquele momento de simplesmente interromper a celebração. E alguns lugares ficam usando a invocação Cordeiro de Deus para fazer o povo se calar. Cordeiro de Deus, e vão falando em alta voz. E não é para isso. O abraço da paz é importantíssimo, não deve ser acompanhado de canto, não é para cantar. Naquele momento não é para cantar, é para dizer a palavra, a saudação de paz, respeitosa, bonita, à pessoa que está perto de cada um de nós na celebração da Eucaristia. Não é antilitúrgico, ao contrário, é muito litúrgico, feito do jeito certo, na hora certa. Lá do bairro do Marco, Ana Lúcia Serrão: por que a Igreja Católica não aceita o batismo em determinadas religiões? Ana Lúcia, veja só, religião é uma coisa, comunidades eclesiais ou igrejas é outra história. Batismo cristão é próprio da Igreja Católica e de várias confissões cristãs, igrejas ou comunidades eclesiais. São Paulo diz que existe um só batismo,
Carta aos Efésios, capítulo 4. Se uma pessoa vem para a Igreja Católica e eu identifico que ela foi batizada validamente, quer dizer, na igreja em que ela se encontrava, se acredita que o batismo é necessário para a salvação. O batismo foi feito com água em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e não importa se a água é num rio ou se é um jarro, não está escrito que depende de tantos litros de água para o batismo valer. Então, é bom a gente saber disso aqui. O que acontece é o contrário, que pessoas batizadas na Igreja Católica se fazem rebatizar a segunda, terceira, quarta vez, o que não corresponde de jeito nenhum à sacralidade do batismo. O batismo é um só, uma vez só. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pessoas que fizeram iniciação religiosa em outros grupos, que não são grupos cristãos, outras religiões, é claro, elas precisam ser batizadas, validamente batizadas na Igreja Católica. Se ingressam na Igreja Católica, elas deverão fazer a sua profissão de fé e ser batizadas, porque quem crer e for batizado será salvo. Então, a Igreja Católica muitas vezes recebe pessoas que vieram de outros grupos cristãos, mas que foram batizados validamente. Essas pessoas são acolhidas, são recebidas na igreja. O que infelizmente acontece é que grupos religiosos fazem com que pessoas que estavam na Igreja Católica sejam batizados ou rebatizados não sei quantas vezes. Edmundo Pereira, do bairro do Marco. A igreja aceita a cremação de corpos de falecidos? Não existe qualquer proibição de se fazer a cremação. O que a gente precisa estar atento é o que a pessoa entende quando vai sepultar na terra ou vai fazer a cremação. Algumas pessoas querem a cremação por dizer não vale nada, né? Acabou, acabou. E sabemos que colocado na terra ou cremado, depois o corpo em si ele vai se desfazer. Mas aquilo que eu sou como pessoa, e nós chamamos a minha alma, vai se apresentar diante de Deus, porque logo depois da morte vem o juízo. Mas não há qualquer proibição, inclusive no ritual de encomendação dos falecidos, há uma proposta de oração a ser feita quando se realiza uma cremação de um corpo. Não há qualquer proibição. Ivanete Aguiar, de Santa Isabel do Pará, da Diocese de Castanhal. Por que a igreja não aceita o uso de preservativos, já que a contaminação por doenças sexualmente transmissíveis aumenta a cada ano? Aqui a Igreja Católica tem sido muito clara com relação a isto. Quando a gente fala de que o uso de preservativos, ao invés de diminuir a transmissão de doenças sexualmente transmissíveis, tem aumentado, quando a gente sabe que números não são divulgados, até porque existem interesses de firmas que fabricam estes preservativos, quando a gente vê o resultado do uso de preservativos, que é um desrespeito à vida humana, uma libertinagem sexual, quando a gente sabe que inclusive os poros dos próprios preservativos não têm a segurança que é apregoada e, portanto, muitas enfermidades podem ser transmitidas também com o uso de preservativos, a igreja está ensinando que a relação sexual tem que ser o corpo do homem e da mulher abertos à vida, abertos ao amor que deve se expressar entre as pessoas. Curioso, Ivanete, o resultado da multiplicação de métodos anticoncepcionais, do preservativo para frente, para tudo aquilo que a gente conhece por aí. O que acontece com as sociedades que começaram a gastar dinheiro com isso? Houve uma grande autoridade de um país muito importante que nos anos 60 dizia que era melhor gastar um dólar com métodos anticoncepcionais do que gastar
US$ 1.000 com desenvolvimento. É a mentalidade que já existia naquela época e que se espalhou na sociedade. Individualismo, busca desenfreada do prazer, egoísmo, sociedades que se envelhecem, falta de crianças, falta de novas gerações, as pessoas não são formadas para a generosidade, para o amor, para a partilha. E tudo começou por aí, com os métodos anticoncepcionais, dentre eles os preservativos. É interessante notar que o uso dos preservativos, e aqui é uma informação que tantas vezes a gente tem dito, por isso nós não vamos na igreja, esses usos preservativos acaba levando exatamente a um desrespeito da vida das pessoas, porque diz assim, se você não pegar doença ou não gerar filhos, pode fazer o que quiser. Existe um princípio anterior que diz que o corpo não é para ser usado apenas para o prazer, mas para a dignidade das pessoas. Esse é o grande motivo da norma da igreja. Um abraço para todos vocês, Deus abençoe, e teremos ainda muitas oportunidades de conversar sobre esses assuntos que são tão importantes para a nossa vida e para a nossa fé. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.